Boa tarde, povo lindo do canal. Gente, hoje eu quero falar de uma coisa com vocês que, assim, eu creio que muitas pessoas têm, muitas mesmo, muitas pessoas, tanto adulto quanto criança, quanto idoso, que é a ansiedade, né? A crise de ansiedade. Eu tenho, gente. Aí tem muita gente que fala assim, ah, mas quem mora na roça não deve ter, né? Porque na roça é tudo tranquilo. É roça, né? Tudo maravilha, né? Não, gente, mas eu tenho e ainda tenho síndrome do pânico também. E antes de mais nada, né, gente? Antes de eu começar a falar, já vai deixando aquele like, quem tá chegando agora, que tá conhecendo o canal agora, se inscreva no canal, ativa o sininho. Depois vocês escrevam aí nos comentários o que vocês acharam do vídeo. Então, antes de mais nada, né, gente, que eu já vou começar falando que eu não sou uma especialista, eu não estudei pra isso, eu pesquiso muito sobre isso, por eu ter crise de ansiedade, e quem tem sabe muito bem como que é horrível. Então, eu sempre procuro estar pesquisando na internet, no YouTube, no Google, em tudo quanto é lugar, sobre a crise de ansiedade, sobre os tratamentos, e também, então, assim, antes de eu descobrir que eu tinha ansiedade, eu nunca passei com psicólogo, eu passei com médico, médico geral, né? Não psicólogo. E antes de eu descobrir, né, que eu tinha ansiedade, eu achava que eu tava com anemia, achava que eu tinha tireoide, achava que eu tinha um monte de coisa, menos ansiedade, eu não sabia. Então, gente, eu vou começar pra falar pra vocês os sintomas que eu tinha. Então, eu tinha muita canseira, muita fraqueza, sabe, sensação de anemia, assim, sabe, tontura, assim, só que foi frequente, sabe, eu comecei a ter muito frequente isso, e a língua também parecia que ia enrolar, tinha hora, sabe, ela começava a formigar, amortecia, era um negócio muito estranho, e eu comecei a ficar preocupada, né, eu falei, acho que eu tenho algum problema de saúde, e daí, eu fui procurar, né, o médico, consegui passar, consegui fazer os exames e tudo, só que nos meus exames não deu nada. Eu não tinha tireoide, eu não tinha anemia, eu não tinha diabetes, eu não tinha nada. Tava tudo normal mesmo. Daí eu comecei a ficar meio assim, aí o médico, esse médico que me atendeu, que viu nos exames, ele falou assim, qual que é os sintomas? Eu falei que eu sentia, o que eu sentia tinha pontada no coração, falta de ar, porque eu tinha falta de ar, não dormia à noite direito. Se eu fosse num lugar que tivesse muita gente, eu começava a passar mal, parecia que eu ia desmaiar, sabe? Era muito estranho, eu não conseguia. Até hoje, assim, ainda é difícil pra mim ficar perto de muita gente, sabe? Assim, muita gente em volta. E contei, né, os sintomas. Daí ele falou assim, o que você tem é crise de ansiedade e síndrome do pânico. Aí eu falei, nossa, e agora, né? Aí ele passou um remédio pra mim tomar, um calmante. E eu comecei a tomar, só que o calmante estava fazendo muito mal pra mim, eu ficava pior do que eu já tava, ficava muito ruim. Aí eu falei, não, vou parar, né, com o calmante. E também tinha muita sensação, medo de morrer, nossa, coisa, de falta de ar, o coração palpitar, disparar, nossa, e eu ficava com medo de morrer, né. Então, eu não dormia à noite, de medo de não acordar. E se eu fosse pra, assim, pro banco, vamos supor que tinha muita gente no banco, eu ficava apavorada e eu encostava assim na parede, parecia que eu ia desmaiar, e eu suava frio e a língua já ficava diferente, parecia que ia enrolar a língua, sabe, da convulsão. Nunca tive, mas do jeito que o pessoal fala, acho que é mais ou menos parecido. E eu ficava muito estranha. Aí, gente, o que aconteceu? Eu comecei a rezar muito, gente. Nossa, eu comecei a rezar muito, rezar, né? Uns falam orar, né? Eu falo rezar, né? Comecei a rezar e pedir pra Deus pra me ajudar, que eu não aguentava mais aquilo, era horrível. Eu emagreci muito, eu não conseguia engolir. Sabe, eu ia comer assim, parecia que fechava minha garganta, parava, parecia que eu ia engasgar, eu tinha que tomar alguma coisa correndo por cima pra rodar. E eu emagreci muito. Nossa, eu na época emagreci muito mesmo, todo mundo percebeu, e eu tinha emagrecido muito. Então, gente, daí o que eu comecei a usar? Aí falaram pra mim, né, que eu falei que eu tinha tomado calmante, mas eu tinha dado certo. Aí me indicaram o floral, que eu até trouxe aqui, que é esse remedinho aqui, ó. Eu tô usando esse, que é Resgate SOS. Já tá até na metade, eu não sei se vocês vão conseguir ver. Por conta... Aqui, ó, ele tá aqui já, ó. Eu coloco 5 gotinhas desse daqui com a água, o puro, e tomo, gente. Fala, aqui, ó, SOS, fase de emergência. Eu achei muito bom. No começo eu não vi efeito, sabe? Parecia que eu tomava, mas não acontecia nada. Comecei a tomar esse...
floral. Eu achei que foi muito bom. No começo, não. No começo, eu fiquei assim, ah, não tá adiantando nada. Só que daí, com o tempo, eu comecei a ver que tava assim, que nem quando eu começo a sentir a língua. Até hoje, assim, a língua fica amortecendo, fica dando umas repuxadas na língua, muito estranho, assim. Eu corro e tomo e já resolve, já passa, sabe? E também, e oração, gente. É, eu rezo o tempo todo, eu sempre tô rezando, pedindo pra Deus pra ajudar, porque eu sei que isso não tem cura, a ansiedade não tem cura. Tem tratamento, tem como você controlar, mas cura não tem. E daí, outra coisa também, é que eu marquei aqui, gente, o que, que eu tô fazendo pra mim não esquecer de nada. É, eu tento não pensar no futuro, porque eu sou, por eu ser muito ansiosa, eu penso muito no amanhã, né? Eu esqueço do hoje e penso muito no amanhã. O que, que eu vou fazer amanhã? Se eu tenho alguma conta pra pagar, eu já fico pensando, já não durmo a noite pensando naquilo. Então eu tento não pensar no futuro, eu tento viver o hoje, o agora. Porque se eu pensar, nossa, se eu tiver plano então de fazer qualquer coisa, nossa, o YouTube mesmo no começo me atrapalhou muito, porque daí começou a chegar inscrito, um monte de coisa, eu ficava ansiosa, né? Ai, quando que eu vou atingir as 4 mil horas? Quando que isso? Quando que aquilo? E eu comecei a ficar muito paranoica, a ansiedade atacar, e nossa, foi horrível. Eu parei de ficar pensando no futuro. Eu tento. Quando eu começo a pensar no futuro, eu desvio minha mente pro agora, sabe? Vou, rezo, faço uma oração, penso no agora. E outra coisa também, a respiração, gente. Ah, a respiração conta muito, porque às vezes começa a dar umas faltas de ar, sim, né? Por causa das crises, palpitação no coração. Eu saio aqui para fora, eu venho andar aqui no meio das minhas flores, da minha horta, vou ver as galinhas e vou respirando devagar, né? Tentando controlar a respiração. E sempre saio aqui, né? No ar livre. E sair de dentro de casa, porque se eu ficar dentro de casa é pior. Se eu ficar lá dentro, parece que me sufoca, parece que eu vou morrer mesmo de falta de ar. Então eu saio para fora para respirar o ar puro, para entrar em contato com a natureza, né? Começo a ver as borboletas, que aqui tem muito passarinho, que é coisa que eu gosto, né? Eu gosto de inseto, eu gosto de passarinho, eu gosto de tudo que tem na natureza. Que eu tô usando, que é muito bom mesmo, gente, que é o óleo de lavanda. Que eu passo o olhinho na pele. Eu passo assim no punho e atrás da orelha. É uma gotinha do óleo. Aí ele tá aqui, ó. Vou pegar pra vocês verem. Aqui, ó. O óleo de lavanda. Ai, gente, não sei se eu consegui focar um nome aqui. Aqui, ó. Mas vocês estão vendo, né? Que tá escrito aqui lavanda. E é esse olhinho aqui, ó. Aroma natural de lavanda. Ele é muito bom, gente. Pra dormir, isso aqui você tem que usar à noite para dormir. O certo é ter um umidificador de ar, como eu não tenho ainda, eu vou comprar. Não é caro, o umidificador é barato, é um, assim, acho que o mais em conta são uns R$ 38, não é caro. E o certo é ter um umidificador de ar, que daí você coloca assim no final da tarde dentro de casa. É bom pro ambiente, é bom para as crianças também, pro sono das crianças, vai melhorar muito. E eu tô passando também nas crianças, isso daqui pra eles dormirem bem à noite, eu tô vendo o resultado. Meu esposo também tá passando pra dormir à noite. É uma gotinha só, o certo é até misturar com óleo de coco sem sabor, sabe? O óleo de coco sem cheiro, sem sabor. E passar, sabe? No corpo. Uma gotinha você mistura com óleo e passa assim nos pés, diz que é muito bom passar na sola do pé, aqui no punho e atrás assim da orelha, sabe? Aqui sim. E no peito também. Né, você passa uma gotinha daquilo, você já passa em todo o corpo. Porque ele é muito forte, né, gente? Porque ele é um extrato mesmo. E é bem forte mesmo o cheiro. É uma delícia, mas é bem forte. E eu tô usando isso, gente. E é o que tá me ajudando a controlar a ansiedade. Então, é não pensar no futuro, pensar no hoje. É respirar. Quando você começou a sentir falta de ar, sai para fora, respirar um ar puro. Respirar devagar. Fazer oração, rezar, né? Que isso é muito importante, pedir para Deus ajudar, porque nossa, já me ajudou muito, muito mesmo. Eu vou ler, quando eu começo assim, eu leio a Bíblia, eu rezo, eu peço para Deus. Eu sou católica, né? Eu peço para Nossa Senhora, eu peço pro meu anjo da guarda. Então, tomar esse o floral, né? Que é esse que eu tô tomando SOS, porque esse é para tudo. Esse floral SOS é um SOS resgate, é para um monte de coisa. É para síndrome do pânico, é para ansiedade, é para depressão. Então, o óleo de lavanda, gente. Essas são as cinco coisas que eu faço quando eu tô com as minhas crises. E principalmente é rezar, gente. É rezar muito e pedir muito para Deus, gente. Porque eu acho assim que Deus tudo pode. Ele pode tudo. Então, se a gente tiver fé e pedir com fé, a gente consegue. Mas,
com fé em Deus, com fazendo o tratamento certo, né? Fazendo as coisas certas também, assim, tendo uma boa alimentação também, que isso é muito importante, ajuda muito. E a gente vai vencer e pelo menos controlar e saber controlar, né? Hoje em dia, nossa, gente, no começo eu fiquei muito desesperada. Todo dia eu achava que eu ia morrer. Eu falava, ah, hoje eu vou morrer. As crises que dava eram muito fortes. Hoje em dia não. Graças a Deus. Porque hoje em dia eu já sei como que é, eu sei controlar, entendeu? No começo eu não sabia. Nem sabia que eu tinha ansiedade. Então hoje em dia não. Hoje em dia eu já sei. Eu já sei controlar. Eu já faço esses 5 métodos, né? Pra controlar a ansiedade. Então tá me ajudando muito. Então é isso, pessoal. Hoje eu queria falar um pouco sobre a ansiedade. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mandem esse vídeo, né, para todo mundo que tem crise de ansiedade que vocês conheçam. Inscreva no canal quem tá chegando agora. Ative o sininho. Deixe o joinha. E escreva aí nos comentários o que vocês acharam do vídeo. Até o próximo vídeo, se assim o nosso bom Deus permitir.